1986, nasci em São Paulo uma pequena empresa que tinha como foco comercializar móveis para informática, a Intelligent Table. Sem tirar os olhos do futuro, a Intelligent Table procura trazer para sua linha de produtos o que há de mais novo e moderno em termos de projetos, design e materiais, tendo como compromisso levar conforto e bem-estar aos clientes. Baseada nessa política de negócio, nasceu a contemporânea linha Horizon, que tem tudo a ver com os escritórios do futuro. Se pretende nessa união entre a Intelligent Table e a Zanettini Arquitetura, produzir equipamentos, mobiliários, divisórias, cadeiras, utilizando o aço como material referencial. Outro exemplo de inovação é a linha Future, desenvolvida em parceria com o arquiteto Marcel Monacelli. Então, todo esse transcorrer fez com que a gente se aproximasse e criasse esse vínculo até chegar ao produto que está aí, que é um produto com um conceito totalmente diferenciado de trabalho. A Intelligent Table faz mais do que realizar sonhos. Por isso, a cada lançamento, uma novidade em design e conforto. Desta proposta, nasceu a linha para call center, voltada para deficientes físicos. E o mercado de call center precisa e quer contratar mais pessoas portadoras de necessidades especiais. E eu acho que com essa ação, com essa atitude da Intelligent Table de criar móveis adequados, vai proporcionar uma facilidade para esse deficiente poder trabalhar com mais tranquilidade, com mais conforto. Não é à toa que a Intelligent Table tem a qualidade de seus produtos reconhecida por inúmeras organizações. Uma delas é a Associação Brasileira dos Escritórios de Arquitetura. Os escritórios que estão associados às BES são escritórios que, no seu trabalho, são reconhecidos pela excelência do projeto que desenvolvem. Essa parceria que nós temos, eu realmente estou muito satisfeito, porque eles estão sempre buscando novas tendências, novos produtos, sempre buscando melhorias. Esses 20 anos de sucesso não seriam possíveis sem a ajuda e o empenho dos profissionais que fazem Intelligent Table. Aqui transformamos todos os nossos pedidos em produtos comercializados para os nossos clientes, onde dentro das nossas instalações também oferecemos uma boa qualidade de vida. Esse fator de ser tudo para ontem, ele acaba exigindo da empresa um dinamismo muito maior do que aquilo que se imagina quando está fora ou quando se encontra um showroom como esse que está aqui. Então, na verdade, tudo tem que ser um grande conjunto, em harmonia, como se fosse uma orquestra. Cada um tem o seu ponto certinho para começar e terminar e uma responsabilidade que o cliente exige de uma empresa séria. Uma extensão da casa deles. É isso exatamente que nós tentamos fazer. Esta é uma empresa feita por pessoas, para você.